Aprendemos muito e com isso crescemos juntos. Valeu o nosso esforço. As primeiras séries D, M e S cantarão uma bela música final de ano. Mais um ano que passou e a gente por aqui. Oh, né?
outro, que não dispensam ideias e intrigas. Queremos nos explodir amor. Será que eu vou fazer? Eu vou fazer. Eu vou fazer. Eu vou fazer. Eu vou fazer. Eu vou fazer.
Cada pessoa que passa em nosso caminho não vai só.